Olá, pessoal do Me Salva Matemática. Estamos aqui nas nossas aulas de inequações. Nos vídeos anteriores eu já expliquei as inequações do primeiro grau, segundo grau, produto. E nessa aula eu explico a inequação quociente, ok? Bom, a inequação quociente é muito parecida com a inequação produto. Só tem um porém, né? Nós temos que lembrar que denominador não pode ser zero. Não pode ser igual a zero, ok? Então, vamos fazer os mesmos passos que a gente fez ali na equação produto, tá? Encontrar as raízes de cada um dos termos, ou seja, x menos 4 igual a zero, então x igual a 4 é uma raiz, e menos 2x mais 4 igual a zero. Então, vai ficar menos 4 por menos 2, x igual a 2. Essa daqui são as nossas raízes, tá? Beleza. O que que a gente tem que fazer agora, né? Tem que se dar conta que esse x igual a 2 aqui, por que que a gente igualou a zero embaixo? Para encontrar a raiz. Mas esse denominador não pode ser zero. Então, olha só. Vamos analisar as nossas retinhas aqui, que nem a gente tem feito nos outros exercícios. Ok? Primeiro, vamos escrever aqui a x menos 4, a menos 2x mais 4, e aqui o quociente das duas, né? X menos 4 sobre menos 2x mais 4. Tá? Raiz de x menos 4 é 4. A raiz dessa daqui é 2. Então, 2 e 4. Essa é uma reta crescente, portanto, para cima. Essa é uma reta decrescente, então ela é para baixo. Ok? E aí, prolongamos, né, as raízes aqui, 2 e 4. E analisamos o sinal. Dos confins do infinito até 4, a gente tem valores negativos. Depois, valores positivos. Nessa daqui, antes nós temos valores positivos. E depois, negativos. Como que a gente vai fazer agora para encontrar o sinal dessa daqui de baixo? Para encontrar o sinal dessa aqui de baixo, nós vamos fazer como se fosse o quociente, né, dos sinais, mas o quociente é a mesma coisa que o produto dos sinais. Então, menos com mais dá menos. Menos com menos dá mais. E mais com menos dá menos. Ou seja, menos mais menos. O que que a gente tem que cuidar? O 2 que a gente encontrou aqui vem do denominador, né? Então, nós temos que encontrar um valor que não pode, né? Não pode zerar, que vai ser justamente o 2. Ou seja, se a gente fosse escrever de um jeito bonito, seria menos 2x mais 4 diferente de zero. E aí daria x diferente de 2. Ou seja, o 2 não pode entrar. Então ele tem que ficar com uma bolinha aberta. Se a gente quer os valores maiores ou igual a zero, nós vamos ir do 2 aberto, porque o 2 não pode, até o 4 fechado. Então, o nosso intervalo vai ser de 2 aberto até 4 fechado. E essa daqui é a resposta da nossa inequação quociente, ok? Bom, pessoal, espero que todas essas aulas sobre inequações tenham sido proveitosas para vocês. E a partir desses exemplos simples que eu dei, eu acredito que vocês são capazes de fazer praticamente qualquer exercício de inequações, ok? Qualquer coisa, mandem suas dúvidas e nos visitem, né? No blog, no Facebook, no Twitter. Mandem seus comentários, o que vocês acharam dessa série de aulas. E se gostarem, por favor, cliquem em gostei, ok? Muito obrigado e até logo.